Olá, minhas amigas e meus amigos da Resistência à Imbecilidade e às Estupidezas Alegrias! Cão que ladra não morde. Em boa hora, o ministro da Defesa veio a público dizer que o compromisso das Forças Armadas é com a Constituição e com a democracia, com a paz. Era necessário esse tipo de pronunciamento, porque a jogada populista de Bolsonaro. Subindo em cima de uma caminhonete, em frente ao quartel-general Forte Apache, em Brasília, diante de manifestantes com faixas pedindo o fechamento do Congresso, do Supremo Tribunal Federal e a edição do AI-5, fazia ver ou crer que ele tinha todo o apoio do que estava por trás dele, o quartel-general do Exército. A nota do ministro da Defesa esclarece essa situação. Coloca ele como um político que há muito tempo deixou de ser militar. Na verdade, o que Bolsonaro faz é dizer: Eu sou militar, eu sou militar. Ele já deixou de ser militar há muito tempo. Há muito tempo. Ele tem contatos com a área militar, é natural. Mas há muito tempo já deixou de ser militar. Mas fica como vivandeira nas portas dos quartéis. E é exatamente sabedor de que o exército, de que o ministro da defesa viria com uma nota de repúdio à sua atitude. Em frente ao quartel-general, é que no dia seguinte ele recua e diz: Sou pela Constituição, pela democracia. Eu sou a Constituição. Aí erra novamente. L'État, c'est moi. Como diria o Rei Luiz: L'État, c'est moi. O Estado sou eu, a Constituição sou eu. Não, isso aí não precisa nem discutir. Vários articulistas já falaram sobre isso. Ele não é a Constituição. Ele tem que obedecer à Constituição. A Constituição não é uma pessoa. Nem a democracia é uma pessoa. Então ele recua, volta atrás, como se fosse um garoto bonzinho. Não fui eu que quebrei a vidraça do vizinho. Seria mais ou menos isso. A Folha de São Paulo e Editorial diz que ele mia como um gato. Na verdade, ele não late. E eu digo que cão que ladra não morde. Ele fala muito, fala muito, fala muito, mas sabe dos seus limites, dos limites constitucionais. Sabe que não há clima para golpe militar. Ele continua discursando para sua base, continua discursando para aqueles eleitores que de uma forma ou de outra se deixaram enganar, se deixaram levar ou, através do Bolsonaro, manifestam seus instintos mais baixos, mais selvagens e mais antidemocráticos. Mas, se por um lado Bolsonaro ladra e não morde, por outro lado, há quem não ladre. O silêncio do ministro Moro, ministro da Justiça, no momento, deste em que a Constituição é afetada, em que as instituições são atacadas, o grande herói da justiça brasileira, o provinciano ministro Sérgio Moro, mantém-se calado e de forma oportunista, apegado ao cargo. Conivente e cúmplice com toda esta loucura que o país está vivendo dentro do governo Bolsonaro. Com toda a injustiça que está sendo cometida quando ele profere os disparates que profere. Quem cala, consente, ministro Moro. E por que Moro não ladra? Por que Moro não grita? Por que Moro não toma atitude? Por oportunismo. Ele precisa se manter. Se ele renunciar ao cargo de ministro, se ele enfrentar e for posto para fora, defenestrado, ele deixa de existir. Ele perde o seu cacife. Ele deixa de ser a reserva moral da nação na luta contra a corrupção. Mas, ministro Moro, a corrupção não se dá apenas quando se rouba dinheiro. Também quando se corrompe os valores democráticos, os valores constitucionais, esta é uma forma de corrupção. E o seu silêncio o torna conivente com ela. Eu não diria cúmplice, mas de alguma forma a sua omissão o torna conivente. Se por um lado há um cão que ladra, por outro há uma coruja que observa. Coruja também é ave de rapina. Ela avança sobre ratos, sobre insetos, sobre animais menores. Mas nem isto o ministro Moro está fazendo. Ainda tentando preservar o seu cacife para 2022. Ou concordando com tudo isto, apenas por uma posição ideológica, sem fins eleitoreiros, coisa que eu duvido. Para encerrar este vídeo, meus amigos, o ministro TAIS, do terceiro Taj, ele não veio para cuidar da saúde. Esse não é o principal objetivo dele. A mim, parece que o principal objetivo dele. É coonestar as bobagens ditas por Bolsonaro. É mostrar que nós estamos bem, que não é preciso, em última análise, isolamento, que o Brasil está enfrentando muito bem a pandemia, que Bolsonaro no fundo, no fundo, está certo. A prova disso é o desmentido sobre o número de mortes. No dia passado. Foi noticiada 383 mortes, e logo depois de desmentida, não, são 113. Foi uma questão de digitação errada. Você tem que imaginar um digitador que seja pior do que eu nos meus 72 anos enxergando o teclado. Você tem que imaginar um profissional de digitação que, ao invés de digitar a tecla com o número 1, digita a tecla com o número 3, ou seja, duas teclas depois. E depois, na segunda casa, na casa das dezenas, 113. Quando devia de digitar um, ele pula sete casas da tabela, sete casas do teclado e digita oito. Que digitador é esse que consegue errar uma digitação profissional por sete casas? É claro que o número de mortes era de 383 ou mais. E vence a dizendo não foi um erro de digitação. Eu acredito que se era 383 e alguém bateu 483 ou 283, o dedo pode ter esbarrado sem querer na tecla ao lado. Mas pular sete casas, de 383 cair para 113, isso não é um digitador, isso é um catador de milho. A ser verdade, estamos muito mal servidos de digitação. Além do mais, considerando o governo Bolsonaro, considerando a este ministro da saúde, a serviço dos grandes grupos de saúde privada, de laboratórios e coisas tais, os números não são confiáveis. Nenhum deles, nem 113, nem 383, não são confiáveis. O Brasil não tem controle, não sabe o que se passa e não saberá talvez nunca. Os números serão maquiados serão subtraídos da verdade até porque são incapazes de atingir a verdade. Eu leio agora nos jornais da Europa que a espanha está conseguindo aplicar 40 mil testes por dia. o objetivo é 100 mil 40 mil a Espanha civilizada primeiro mundo e a itália 38 mil testes. O nosso ministro quer aplicar testes na população brasileira para liberar a quarentena. Primeiro, como eu disse, é preciso dinheiro para esses testes. Segundo, é preciso tempo para que esses testes cheguem ao Brasil. E terceiro, nem a Itália, nem a Espanha, países de primeiro mundo, controladíssimos com a saúde sob controle, conseguem aplicar os testes na proporção devida. E é este ministro tais, este cocheiro de Drácula que nomearam ministro da saúde, é que vai aplicar os testes no Brasil? E lembrando, aplicar testes rápidos, sem confiabilidade, porque é preciso aplicar novamente os testes com 14 dias de extensão, que custam muito mais caros e demoram muito mais tempo. Então, como eu disse em outro vídeo, me engana que eu gosto. E cão que ladra não morde, e aos que não ladram e também não mordem. De toda forma, um abraço!